Bem-vindos à Psicológica TV. Esse é o programa Dois Pontos. A cada episódio, um conceituado profissional aborda dois temas distintos para depois fazer a ligação entre eles. Os dois pontos do programa de hoje são transferência e amor no fim da análise. E para compartilhar seu conhecimento, convidamos a psicanalista Flávia Albuquerque. A Flávia Albuquerque é graduada em fonoaudiologia, pós-graduada em teorias e técnicas da clínica psicanalítica e fez parte da Escola Lacaniana de Psicanálise do Rio de Janeiro. Com grande experiência na clínica e na coordenação de grupos de estudo, a Flávia explora os meandros da relação, analisando analista de uma forma apaixonante. Esperamos que para você seja tão prazeroso e enriquecedor assistir esse programa quanto foi para nós produzi-lo. Continue assistindo. Dois pontos. O Freud percebe que ali estava o ponto em que se inicia um trabalho de análise. O início era o amor, é o que a gente chama na teoria como transferência, o amor de transferência. Isso que a gente fala de eros, erótico, tem a ver com a questão do amor. De que maneira aquele sujeito se posiciona numa relação amorosa, seja ela de qual cunho for. O analista ele não sabe quando nem como essa transferência vai se estabelecer. É a mesma forma que se estabelece uma relação amorosa. A gente não sabe dizer necessariamente por que ama alguém. Tem alguma coisa ali que te captura. O desejo é sempre inconsciente, né? Claro que um analista ele não vai se aproveitar disso de uma forma a entrar naquele jogo amoroso do paciente. Ele vai receber esse amor, mas ele vai fazer o manejo disso. Até para que, nessa não resposta, oferecendo nada mais do que a falta para esse paciente, ele possa elaborar um saber a respeito do seu desejo. O que difere no conceito de transferência entre Freud e Lacan? O que é tempo lógico? Como se maneja a transferência na psicose? Aquilo que o Freud falava, tem que ser o mais rápido possível, ao mesmo tempo que não tem como ser tão rápido. É uma coisa meio paradoxal. É fazer o diagnóstico. É preciso passar pelo ódio. O ódio não é o contrário do amor, embora muitas pessoas pensem. Na verdade, é outra face da mesma moeda. O contrário do amor é a indiferença. E isso traz muito mais danos do que ódio. Não se trata de fazer o bem ao sujeito. Primeiro que a gente não sabe o que seria o bem para ele. Eu costumo dizer que só corajoso faz análise. Porque não se trata de se sentir bem em análise. A análise é desconfortável, é difícil, é doloroso, é sacrificante. Amar é dar o que não se tem. Ao final de uma análise, quem é o verdadeiro amante é o analista, porque ele dá o que ele não tem. Ele dá a própria falta.